uma carona, Robin. Muito obrigado, mas logo que os outros rapazes estiverem vestidos, vamos marcar de uma vez por todas quem é o campeão intercolegial da espinha reta. Eu já tenho 500 órbitas. Você ainda acaba sendo o labonauta número um do país. Como é, pessoal? Temos que ir ao barzinho, né? Certo, Robin. O que tem aí dentro que está tão pesado, hein, soldado? Estavam esperando quando ele subiu no ônibus todos os repórteres de Frisco. Esse é o tal sujeito que fugiu de um campo de prisão vietnamita. Dizem que ganhou várias medalhas, inclusive o coração de púrpura. Mas ele não usa. São Francisco, saída. São Francisco, ida. $50. Atenção, passageiros para Mississippi, Flórida. Quero embarcar na plataforma 5. Adeus, Willow. Jimmy, você é encarregado da contagem prévia. Os olhos da nação respeitam, Major Bailey. Pela mãe, pelo pai. Quando ele saiu de órbita. Ah, agora que estou de volta aqui oficialmente, quer sentar lá com meus amigos? Traga mais uma cerveja e mais um copo para... Willow. Muito obrigada. Olá. Cerveja. Ônibus só às 11. Quer se sentar? Pode deixar. Vai se levantar? Oh, bem, meu, eu vou sentar com você. Não, pessoal, vem, vamos sentar aqui. Alguma objeção?
Não, ele não me insultou. Não quis me ofender. Jimmy, vamos. Chame a polícia, por favor. Parem, Rob. Ele não gosta que o sigam. Willow, não vamos machucá-lo. Peça desculpas à moça. Detesto desculpas. Jimmy?